Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis. Hoje eu vou te mostrar o decorado de 187 metros, 3 suítes do Cirela Porsche aqui no Jardim Europa, na frente do Iguatemi, meus caros. Na entrada aqui, ó, nós já temos um tipo um home, né? Pode estar recebendo aí, recepcionando quem trabalha em casa. Aqui já está prontinho. Aqui na minha frente nós já temos um lavabo pedra Onix com iluminação, todo ele, gente, olha só, um ripadinho aqui, ó, parece madeira, mas é um plástico, um acrílico. Olha só que legal o teto, ó, nem sei como é que é esse revestimento. Antigamente eles usavam muito um parecido com esse, parece um papel de parede, né, umas pedrinhas ali. E olha só, gente, que living mais lindo, maravilhoso esse living aqui, meus caros, é de tirar o chapéu aqui. Essa decoração ficou muito linda, linda demais. Olha só, gente, nós temos aqui tranquilamente uns 80 metros de living entre sala de jantar e estar. Olha que legal, olha o tapetão aqui, gente, que demais, muito lindo. Aqui, gente, nós temos a lareira, tá, gente, ali do ladinho aqui. Aqui ficou, o arquiteto colocou vidro, revestiu tudo isso aqui de neomarquina. E olha só, gente, um detalhe que chama muita atenção, espelho no teto. Olha que lindo, cara. Fica lindo demais. Gente, esse empreendimento é o Cirela Porsche Consult, né? Vocês têm que vir conhecer. É fantástico, é demais. É uma proposta nova. É único no Brasil. Uma parceria com a Cirela, com a Porsche. Extraordinário empreendimento. Apenas 92 mil de entrada, você pode estar dando entrada e comprando o seu apartamento aqui num lugar mais nobre de Porto Alegre, Jardim Europa, em frente praticamente ao Shopping Guatemi, em frente ao Parque Germânia. Gente, é fantástico o empreendimento. Você começa pelo decorado, né? Tudo isso aqui, tudo que você está vendo aqui vai ser desmanchado, só para você ter uma ideia do que foi gasto aqui, do que foi feito, padrão, qualidade. Imagina como vai ser o empreendimento. É um sonho, vai ser um sonho morar aqui, né, gente? É muito top, demais. Então aqui seria a sala de jantar. Olha que luzes diferenciados. Diferente, né, gente? Lindo demais, muito lindo. Espelho ali também, muito espelho nesses apartamentos decorados. E agora o pessoal tá usando aquele espelho mais escuro, que é, não sei se é blindex ou blindado, não sei como é que fala. Espelho bronze, eu acho que é, né? Bronze, né? Olha só o espelhão aqui no meio do gesso. Ficou top, gente. Lindo demais. Sofá gigantesco, você recepcionar muita gente aqui na sala de estar. Aqui é a nossa churrasqueira, tá, gente? Então aqui, prontinha, já vem com até com a parrilla aqui, é só subir, descer, bota o fogo ali, demais. Lembrando, tá, gente, que o decorado é esse aqui, mas a construtora não entrega nem com os materiais, nem com o piso que vem aqui. Eu vou deixar um link aqui embaixo, você pode estar acessando aqui e sabendo todo o memorial descritivo que vai ser entregue. Mas o melhor é você vir visitar, eu quero te mostrar. Existe uma experiência que a gente passa aqui, algo extraordinário, e eu quero que você tenha essa sensação, venha conhecer o empreendimento. Com certeza, não é vender imóvel, você está comprando algo que vai ser uma referência no Brasil inteiro. Aqui, gente, é a área de serviço. Aqui nós temos uma dispensa, ó. E aqui, gente, ó, a gente tem então o banheiro de serviço, tá? E aqui uma entrada de serviço, tá bom? Gente, vai ser uma experiência extraordinária você vir conhecer isso aqui. Talvez você fale, Diego, não, é da Porsche, teve o lançamento do empreendimento da Ferrari também, mas é muito caro. Vem ver, você vai se surpreender, não é caro, cabe no seu bolso, você pode comprar, com certeza você pode. Então, tem condições super facilitadas, temos mais de 3 anos para pagar, direto com a consultora, saldo no final, vale a pena você vir conhecer, tá, gente? A gente já passa aqui no decorado depois. Quem sabe você não vem no Iguatemi um dia de tarde, sua família, e nós marcamos e você vem. É na frente, dá pra vir de a pé. Essa aqui é a primeira suíte. Olha só, quero te mostrar ela aqui. Primeira suíte. Olha só que top. Aqui o banheiro dela. Espelho aqui, gente, parece que tem dois, né? Mas é o reflexo, tem um vidro aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo, ó. Tem um vidro aqui, ó. Olha que legal. Então, o tamanho do banheiro é real, tá, gente? Os materiais, tomada, torneira, essas coisas não vem, mas você pode estar falando com o arquiteto, ela pode fazer pra você, tá?
O nome dela tá aqui embaixo, é a Cássia, tá? Cássia Cref. Não sei se é assim que fala, né? Mas tá aí. Olha só que legal essa cabeceira. Ela tem dois níveis. Tem aqui e ela aumenta pra lá, ó. Pra acompanhar aquela escrivaninha lá, né? Pra botar o computador. Aqui é a primeira suíte. Aqui nós estamos agora acessando a segunda suíte. Olha só que legal, né? Sabe que eu já vi esses negocinhos redondinhos em dois lugares? Um foi aqui e um foi uma casa na praia, num condomínio lá no Velas. Aqui, gente, ó, o banheiro da nossa segunda suíte. Olha que lindo, maravilhoso. E aqui, meus caros, olha só que interessante, nós temos... O que é isso aqui, cara? É de plástico, ó. Olha que legal, um papel de parede e tal. Aqui a gente tem então um espelho também, estilo redondinho, estilo aquelas cabeceiras de cama ali, né? Parece um monte de picolézinho, ficou legal. Ficou diferente, né? Um quarto mais rosa, assim, mais de moça, assim, né? Aqui mais um guarda-roupa também, até o guarda-roupa combinando, gente, o MDF. Rosa, linda, hein? Nunca tinha visto isso aqui. Meio perolado. E aqui acessando a suíte principal, então, seja bem-vindo à suíte principal. Que pode ser a suíte do seu apartamento para você já ir sonhando com ela, como vai ficar, ó. Uma cama de casal, tá, gente? Grande aqui, olha só, a cama é grande e ainda sobra um espaço muito bom aqui, gente, olha só. Três suítes, um apartamento aqui de 187 metros privativo, cara, é perfeito para morar. Não precisa de muito espaço para viver bem, gente, olha só. Muito top, aqui uma televisão. A televisão foi colocada por dentro, olha só, gente. Aqui um vidro, ó, ela tá por dentro do vidro. Você pode estar também falando com a arquiteta para contratar isso. Aqui tem um tipo um close, gente, ó, que separa aqui o dormitório também, todo de vidro, olha só. Bacana, né? E aqui então, pra gente finalizar esse vídeo, o banheiro da suíte principal, uma banheira de hidromassagem. Ela é separada do chuveiro. Isso que é legal, sabe, gente? A gente pode estar aqui tomando banho na banheira e não precisa estar saindo do chuveiro ou tá alguém entrando, não tomando banho, pode estar na banheira. Aqui temos, olha só que legal, gente, ó. Uma cuba, sobrecuba esculpida com um ralo linear do casal, né? Duas, né? Olha só que legal. Espelhos aqui também... De bronze, acho que é, né? Que você, se você sabe, fala o nome aqui. E esse aqui, meus caros, é o empreendimento, então, Estrela Porsche, um apartamento de 187 metros privativos. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal. Mas eu te convido você vir participar de uma experiência extraordinária que tem aqui. Vem no Shopping Iguatemi, toma um café junto e a gente vem conhecer o empreendimento sem compromisso. Você vai se surpreender. E você com certeza vai se apaixonar e vai comprar um. Muito obrigado por te ouvir até aqui. Deus abençoe seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo. Tchau.